A superfície do oceano parece um espelho quebrado, refletindo o céu em fragmentos de azul e ouro. Mas por baixo dessa ilusão serena, algo respira, algo que não pertence ao mundo que conhecemos. Imagine-se à beira de um barco, o sal no ar misturando-se ao vento salgado, enquanto o horizonte se estende como uma promessa vazia. O mar convida, sussurra promessas de aventura. No entanto, ele guarda um segredo. Mais de 70% do planeta permanece inexplorado, um vasto vazio onde a luz nunca chegou. E se eu disser que lá embaixo algo nos observa de volta? Você sente o primeiro mergulho como um adeus à luz. O sol, outrora um farol impiedoso, agora se dissolve em tons de turquesa e verde, penetrando a água como dedos tímidos. Peixes dançam em cardumes prateados, suas escamas capturando os últimos raios em flashes de vida efêmera. Aqui, na zona onde a luz ainda reina, o oceano é um jardim subaquático, repleto de corais que se erguem como torres antigas, cobertos de anêmonas que ondulam como chamas vivas. É bonito, quase acolhedor. Mas observe mais de perto. Entre as algas balançantes há pausas no movimento. Sombras que se alongam além do que a corrente deveria permitir. Um peixe solitário vira a cabeça, como se ouvisse um chamado distante. O que ele sabe que você não sabe. À medida que descemos, o mundo muda. A luz enfraquece, não de repente, mas como um crepúsculo que se arrasta, relutante em partir. Os raios se tornam finos, como veias de prata cortando a água cada vez mais densa. A pressão começa a apertar, um abraço invisível que comprime o peito. Lembra que o oceano não tolera intrusos. Aqui, na transição para o crepúsculo eterno, as cores desbotam. O azul profundo dá lugar a um cinza úmido, onde formas se movem com lentidão preguiçosa. Lulas gigantes pairam, seus tentáculos se estendendo como véus de noiva em um funeral. Elas piscam com olhos que captam o pouco de luz remanescente, olhos que veem o que o dia esconde. Mas e se elas virem mais? E se em sua dança silenciosa elas carregarem ecos de algo mais antigo, algo que não foi feito para ser visto? O silêncio se instala agora, um vazio que engole sons. Na superfície, o mundo é barulhento. Ondas batendo, gaivotas gritando, o ronco de motores distantes. Mas à medida que afundamos, esses ruídos se dissolvem em um murmúrio abafado, como se o oceano engolisse sua própria voz. Você ouve apenas o próprio coração, batendo contra a escuridão crescente. E então, um clique, fraco, quase imaginário. Como ossos se chocando no fundo de uma caverna, bioluminescência desperta ao redor, pontos de luz azulada piscando na vastidão, como estrelas caídas que se recusam a morrer. Peixes abismo acendem lanternas em suas cabeças, atraem presas com promessas falsas. Mas quem atrai quem? Nessas profundezas intermediárias, o oceano revela sua dualidade. Vida pulsa em bioluminescência, um espetáculo de luzes dançantes que ilumina mandíbulas afiadas e olhos vazios. É fascinante, hipnótico. No entanto, cada brilho carrega uma ameaça. O que se esconde na periferia da luz, esperando o momento de engolir? Pense no explorador humano, frágil em seu submarino de metal frio. Ele desce, guiado por holofotes que cortam a escuridão como lâminas hesitantes. O ruído do motor ecoa como um intruso indesejado, perturbando o equilíbrio ancestral. Relatos voltam fragmentados. Tripulações que captam sons inexplicáveis. Ecos de algo se movendo em massa, como uma migração invisível. Desaparecimentos ocorrem, não com alarde, mas com uma quietude perturbadora. Um sinal de rádio que some, uma câmera que registra formas borradas antes de falhar. O homem desce em busca de conhecimento, mas o oceano responde com indiferença. Pressão esmaga conchas. Luz artificial revela apenas o suficiente para questionar o resto.
E se esses ecos não forem naturais? E se o mar, em sua paciência infinita, registrar cada incursão, cada luz profana que ousa invadir? Mais fundo ainda, a luz é uma memória distante. O que resta é o azul negro, um vazio onde o tempo se distorce. Aqui, o oceano se torna hostil, um labirinto de correntes frias que arrastam como mãos invisíveis. Criaturas emergem das sombras. Vermes tubulares que se erguem de sedimentos como sentinelas ancestrais, suas bocas abertas em um silêncio eterno. Peixes com dentes que parecem lâminas enferrujadas, nadando em um mundo onde o up e o down perdem o sentido. A beleza persiste, sutil, um polvo que muda de cor para se fundir ao nada, um balé de adaptação mortal. Mas a ameaça cresce. Sons agora são raros, mas quando vêm, carregam peso. Um gemido baixo, como o rangido de um navio afundado há séculos. Ou o nada absoluto, que é pior, um silêncio que pressiona a mente, sugere presenças além da visão. Você sente isso agora, não é? A descida que não para, o oceano que se fecha ao redor como uma tumba viva. Algo se move no limite do alcance, uma forma que não se encaixa, longa demais, fluida demais para ser mero animal. Não é uma criatura conhecida, não dos livros ou das telas. É uma anomalia, um sussurro de presença que observa sem piscar. Os exploradores relatam vislumbres, silhuetas que se dissolvem na escuridão, como se o mar as engolisse de propósito. O que elas querem? Por que param, como se avaliassem o intruso antes de recuar? O oceano não revela. Ele sugere, deixa a dúvida fermentar como bolhas presas na profundidade. E assim, enquanto o submarino range sob a pressão crescente, o mistério se aprofunda. A superfície parece um sonho distante, um mundo de ar e luz que o mar inveja em silêncio. Aqui embaixo, verdades antigas esperam, guardadas por um vazio que devora a curiosidade. Mas a descida continua. O que virá a seguir? Quando a luz se extinguir por completo, o oceano guarda suas respostas, e elas não são gentis. A escuridão agora é absoluta, um manto que envolve tudo como um sudário tecelado pelas próprias profundezas. O submarino desce mais, seus holofotes lutando contra o vazio, lançando feixes pálidos que se perdem em instantes, como suspiros engolidos pelo nada. Aqui, na zona abissal, o oceano se revela em sua essência mais crua, um reino onde a luz é um intruso, uma memória frágil que o mar esmaga sem piedade. A pressão é um monstro invisível, rangendo contra o casco de metal como unhas arranhando uma porta trancada. Cada metro ganho custa um esforço titânico, um lembrete de que o homem é mero visitante, tolerado apenas pelo capricho das correntes frias. Imagine o silêncio ampliado, um vácuo que devora até o eco do próprio batimento cardíaco. Na superfície, o mundo vibra com vida barulhenta, mas aqui embaixo o som é um luxo raro, reservado para os poucos que ousam perturbá-lo. De vez em quando, um estalo distante ecoa, como pedras rolando em um abismo sem fim. São os sedimentos se assentando, ou algo mais se movendo. O oceano responde com indiferença, suas águas geladas, próximas do congelamento, fluindo lentas, carregando segredos ancestrais em partículas de poeira marinha. Essa poeira é o diário do mar. Restos de criaturas extintas, fragmentos de naufrágios esquecidos e talvez ecos de presenças que nunca foram nomeadas. Ela dança no feixe de luz, criando véus etéreos que obscurecem o que está além, convidando a imaginação a preencher o vazio com formas indizíveis. A beleza persiste, mesmo nesse inferno submerso, um contraste cruel com a ameaça que permeia cada sombra. Bioluminescência irrompe em explosões isoladas. Um peixe-lanterna acende sua tocha interna, um brilho verde espectral que ilumina mandíbulas recurvadas e olhos que brilham como brasas no breu. Corais abissais se erguem do leito rochoso,
frágeis como cristais de gelo, abrigando comunidades de vida microscópica que pulsam em ritmos invisíveis. É um espetáculo de adaptação, onde a sobrevivência se veste de luz para enganar a morte. Mas observe o reverso. Atrás de cada faísca, a escuridão espera, um vazio faminto que engole os desavisados. Um tentáculo se estende de uma fenda escura, fino e translúcido, testando o ar aquoso como um dedo curioso. Ele retrai devagar, deixando apenas uma dúvida. Era caça ou curiosidade? O explorador humano sente isso mais intensamente agora, isolado em sua bolha de tecnologia frágil. O submarino é uma extensão de sua ousadia, mas também de sua vulnerabilidade, um casulo de aço que range sob a pressão de toneladas de água. Relatos filtram de expedições passadas. Tripulações que captam vibrações sutis, como se o oceano respondesse ao ronco dos propulsores com um murmúrio próprio. Um sonar detecta massas indefinidas se movendo em padrões erráticos, não como cardumes, mas como algo coordenado, uma dança coletiva nas trevas. Desaparecimentos se multiplicam aqui, não com drama, mas com uma ausência que corrói a mente. Um submersível perde contato, sua última transmissão, um chiado estático interrompido por um som gutural, como tecido se rasgando. Os resgatadores voltam de mãos vazias, exceto por destroços retorcidos e câmeras que registram borrões, formas alongadas que se aproximam demais, olhos que piscam no limite do quadro antes da tela escurecer. E é nesse ponto que o mistério se aprofunda, tornando-se uma presença palpável, um peso que o ar aquoso não explica. Algo se move no periférico da visão, não uma criatura catalogada, mas uma silhueta que desafia as formas conhecidas. Longa, serpenteante, com apêndices que ondulam como algas vivas, ela paira no limite do holofote, recuando quando a luz se aproxima. Não ataca, observa. Seus contornos se dissolvem na água, como fumaça em um sonho ruim, deixando apenas a sensação de que foi avaliado, medido e considerado insuficiente. Os exploradores sussurram sobre isso em relatórios censurados. Ecos de sons que não pertencem ao repertório marinho. Um zumbido baixo que ressoa nos ossos, sugerindo uma inteligência antiga, paciente. É como se o oceano tivesse seus guardiões, entidades que emergem do sedimento para proteger os segredos enterrados, naufrágios que carregam mais que ouro perdido, talvez conhecimentos de civilizações afogadas, ou pior, algo que o mar cultivou em seu ventre escuro. A descida prossegue, implacável, levando a camadas onde o frio penetra até os circuitos. O leito oceânico se revela em vales profundos, montanhas submersas que eclipsam os Alpes, cobertas de lodo acumulado ao longo de milênios. Aqui, a vida é esparsa, mas feroz. Vermes gigantes se contorcem em fontes hidrotermais, expelindo nuvens de enxofre que tingem a água de um amarelo sulfúrico, um inferno geotérmico onde a química forja a existência da morte. É belo em sua brutalidade, um ciclo de criação e destruição que o homem mal compreende, mas a ameaça se intensifica. Correntes termais arrastam detritos com força, capazes de virar um submersível como uma folha ao vento. E entre essas correntes, o movimento persiste, uma massa que se desloca devagar, circundando o intruso humano como um predador paciente. Não é agressiva, ainda não. Mas sua presença sugere que o oceano não é vazio. Ele está vivo, consciente e resiste à invasão com uma fúria contida. Sinta a tensão crescer, o ar dentro do submarino ficando pesado com o suor do medo. O explorador ajusta os controles, mas o instrumento falha por um instante, captando uma leitura impossível, uma forma densa, maior que qualquer baleia conhecida, pairando imóvel a quilômetros de distância. Ela não se move para interceptar, apenas espera. O que ela guarda?
porque o mar a esconde em camadas de silêncio e pressão. Os humanos descem em busca de respostas, mas encontram apenas perguntas que corroem a sanidade. Ruídos de superfície, o eco distante de sonares militares, a vibração de cabos de perfuração, filtram para baixo, irritando o equilíbrio delicado. O oceano registra essas feridas, cicatrizando-as com lodo e esquecimento, mas talvez armazene rancor em suas correntes profundas. Enquanto o submarino afunda mais, o vazio se fecha como uma mão gigante. A anomalia se aproxima agora, um vislumbre de textura irregular na borda da luz, escamas que não refletem ou membranas que absorvem o feixe. Ela para, como se escutasse o pulsar do motor, e então desvanece, deixando um rastro de bolhas frias que sobem como fantasmas. O mistério não se resolve, ele se enraiza, sugerindo que o fundo do oceano não é um fim, mas um portal para o desconhecido. Algo nos observa de volta, e sua paciência é infinita. A descida não para. O que espera no núcleo, onde nem a pressão humana resiste? O mar sussurra, e o sussurro é um aviso. O núcleo das profundezas se abre agora, um abismo que engole o que resta de esperança. O submarino penetra na zona radal, onde a pressão esmaga sonhos como conchas frágeis sob o peso de montanhas invisíveis. Aqui, o oceano não é mais um vasto corpo. É um coração pulsando em segredo, com câmaras ocultas que o homem mal sonha em mapear. A luz dos holofotes luta inutilmente, um sussurro pálido contra o breu eterno, revelando apenas fragmentos de um mundo que se recusa a ser visto por inteiro. Imagine o rangido do casco, um lamento metálico ecoando no vazio, como se o mar testasse os limites da ousadia humana, apertando devagar, convidando o colapso. O frio se infiltra, um gelo que não congela a água, mas paralisa a alma. Temperaturas próximas do zero absoluto envolvem tudo, transformando o movimento em letargia, como se o tempo se arrastasse em correntes preguiçosas. O silêncio é absoluto, um véu que sufoca até o zumbido dos instrumentos, deixando apenas o ocasional estalo de rochas se partindo sob forças titânicas. São as trincheiras do oceano, vales mais profundos que qualquer ferida na crosta terrestre, escavadas por eras de colisões geológicas. O leito é um tapete de lodo cinzento, acumulado em camadas que contam histórias de extinções passadas. Ossos fossilizados de criaturas que desafiaram o vazio e perderam. Partículas dançam no feixe de luz, como poeira de mundos mortos, obscurecendo o horizonte imediato e sugerindo que algo maior se esconde logo além. A beleza surge em formas distorcidas, um bálsamo ilusório contra o horror latente. Anêmonas abissais se agitam em águas termais, suas pétalas translúcidas capturando minerais quentes que borbulham do solo como veias de fogo submerso. Elas abrigam simbioses estranhas, bactérias que convertem veneno em vida, criando colônias que brilham fracamente em tons de vermelho sulfúrico. É um jardim do inferno, onde a química da terra ferve e se acalma, forjando existência de enxofre e escuridão. Peixes remanescentes, deformados pela pressão, nadam com barbatanas que se dobram como asas quebradas, seus corpos adaptados a um mundo que esmaga os fracos. Um deles para no limite da luz, seus olhos, grandes como pratos, fixos no intruso, refletindo o feixe em um brilho vazio que não revela nada. É hipnótico, essa persistência da vida em meio ao nada, mas cada forma carrega uma sombra, mandíbulas que se entreabrem em silêncio, prontas para o inevitável ciclo de caça. No entanto, a ameaça se entrelaça como raízes em solo infértil. Correntes adais arrastam com fúria contida, redemoinhos que podem sugar um submersível para abismos sem retorno, como dedos de um gigante adormecido se fechando. O som surge, então, raro e perturbador,
Um rugido baixo, não de animal, mas de terra se movendo, vulcões subaquáticos expelindo lava que ilumina brevemente o breu com um vermelho infernal. O chão treme, vibrações que ressoam nos ossos do explorador, lembrando que o oceano não é estático. Ele vive, respira e reage à presença estrangeira. Algo se agita no lodo. Uma forma alongada emerge devagar, não um verme ou peixe, mas uma massa que pulsa, como um coração exposto pulsando sob a pele do mar. Ela se contorce, testando as águas, e desaparece em uma fenda, deixando um rastro de sedimentos agitados que nubla a visão, convidando o medo a preencher o espaço. O homem, confinado em sua prisão de titânio, sente o peso dessa indiferença. O submarino é agora um túmulo em potencial, seus sensores captando anomalias que desafiam a lógica. Flutuações de temperatura impossíveis, como se algo expelisse calor de dentro do abismo. Relatos de expedições ecoam em memórias fragmentadas, mergulhadores que voltam mudados, com olhos assombrados por visões de formas que não cabem em diagramas. Um sonar pita erraticamente, traçando contornos de estruturas submersas, não recifes naturais, mas ruínas que sugerem mãos humanas ou algo anterior. Naufrágios de eras passadas jazem aqui, cascos retorcidos cobertos de barnacles que crescem como tumores, guardando cargas perdidas, talvez artefatos de frotas antigas ou experimentos militares afundados em segredo, cujos ecos contaminam as águas com metais pesados e radiação sutil. O explorador ajusta os controles, mas o instrumento hesita, registrando um eco que retorna distorcido, como um grito abafado de profundidades ainda maiores. É nesse limbo que o mistério se materializa, uma presença que não se define, mas permeia. Algo circula no escuro, não uma silhueta única, mas um coro de movimentos, múltiplos, coordenados, como uma matilha invisível rondando a presa. Eles não avançam, pairam, seus contornos absorvendo a luz em vez de refleti-la, sugerindo peles que engolem feixes como buracos negros aquosos. Um vislumbre. Apêndices finos que se estendem, tocando a carcaça do submarino por um instante, um toque que vibra como eletricidade estática, enviando arrepios pelo instrumento. Não é agressão, é curiosidade, ou pior, avaliação. O que eles sentem? O ronco dos motores como uma ferida aberta, os holofotes como olhos profanando o sagrado. O oceano responde com um gemido distante, um som que ressoa nas paredes do veículo, como se o mar inteiro acordasse para reclamar seu território. Pense nas implicações, na fragilidade que desce sem permissão. Os humanos perfuram de cima, enviam sondas que cortam o equilíbrio, liberando óleos e plásticos que se assentam como veneno no lodo radal. Esses detritos se misturam aos segredos naturais, criando híbridos aberrantes, criaturas mutadas que nadam com guelras entupidas de microplásticos, olhos nublados por poluição filtrada das camadas superiores. Um desaparecimento recente assombra os logs. Um ROV perdido em uma trincheira, sua câmera captando uma massa escura que se fecha ao redor, engolindo-o em um vórtice de bolhas e silêncio. Os resgatadores recuperam apenas fios partidos e dados corrompidos, imagens granuladas de olhos múltiplos piscando na tela antes do corte. O mar não devolve o que toma. Ele integra, transforma em parte de si um ciclo onde o intruso se torna o alimentado. A tensão se acumula como pressão nas juntas, o ar dentro do submarino ficando rançoso com o suor do pavor. O explorador vê no monitor uma leitura anômala, uma cavidade vasta à frente. Não uma fenda natural, mas um vazio que pulsa, como se respirasse. Algo se move dentro, uma sombra que se expande e contrai, sugerindo vida em escala colossal. Não uma besta solitária, mas uma entidade coletiva, tecida do oceano mesmo. Ela não emerge,
Observa, deixando o submarino passar como um peixe pequeno em águas de tubarão. A dúvida corrói. É guardiã de tesouros afundados, relíquias de Atlântidas esquecidas, ou algo cultivado pelo vazio, uma evolução que o homem nunca previu? O holofote pisca, enfraquecendo, e por um segundo o breu invade a cabine, um lembrete de que a luz é ilusão aqui embaixo. Enquanto a descida prossegue para o coração inexplorado, o oceano sussurra promessas sombrias. Ele guarda camadas onde a realidade se dobra, onde o conhecido se dissolve em mistério. O que espera no ponto mais baixo, onde nem o aço resiste? Uma verdade que devora, ou um espelho que reflete o vazio dentro de nós? O mar não responde. Ele espera paciente, e sua paciência é o maior terror. A descida atinge agora um limiar onde o oceano se fecha como uma ferida antiga, selando o mundo acima em um esquecimento gelado. O submarino, essa relíquia de ambição humana, penetra em uma trincheira que se estende como uma cicatriz na crosta do planeta, um abismo nomeado por exploradores que mal o tocaram. Aqui, na zona radal mais recôndita, a pressão não esmaga apenas o metal. Ela comprime o espírito, transformando cada respiração em um ato de rebelião contra o inevitável. Os holofotes varrem o vazio, feixes trêmulos que iluminam paredes de rocha negra, escavadas por forças primordiais, onde o lodo se acumula em camadas espessas como páginas de um livro proibido. Cada partícula nessa poeira é um testemunho. Conchas pulverizadas de eras extintas. Fragmentos de ossos que outrora nadaram livres. E talvez vestígios de algo que desafiou o tempo e falhou. O silêncio reina supremo. Um manto que absorve até o rangido sutil do casco, deixando o explorador sozinho com o eco de seu próprio pulso. Na superfície, o mar é um espelho de caos controlado, tempestades que rugem, ondas que se erguem como punhos. Mas aqui embaixo, o som é um visitante indesejado, surgindo em estalos isolados que ecoam como tiros em uma catedral vazia. Um deles ressoa agora, próximo demais. O deslocamento de sedimentos ou o deslize de uma forma macia contra a rocha. O oceano responde com indiferença, suas águas um breu viscoso que flui devagar, carregando o frio como um veneno lento. Temperaturas que beiram o congelamento transformam o movimento em uma dança letárgica, onde cada gesto custa energia preciosa, um lembrete de que a vida aqui é uma concessão relutante do vazio. E ainda assim, a beleza irrompe, um contraste afiado como uma lâmina no escuro. Em fendas iluminadas por quentes jatos hidrotermais, tubos brancos se erguem como chaminés de um inferno submerso, expelindo nuvens de minerais que tingem a água de um branco leitoso, como leite de uma ferida aberta. Ao redor delas, comunidades de criaturas pulsam, caranguejos cegos com carapaças endurecidas pelo enxofre, suas pinças se abrindo e fechando em ritmos hipnóticos, filtrando vida do veneno. Vermes gigantes se contorcem em colônias rosadas, seus corpos segmentados estendendo-se metros, sugando nutrientes de um solo que ferve por dentro. É um ecossistema forjado no fogo da terra, onde a química transforma morte em existência, criando um brilho sutil que dança no feixe de luz como fantasmas quentes. Fascinante, hipnótico. Mas olhe além. As bordas dessas oásis se dissolvem em sombras onde o predador espera, formas com bocas que se entreabrem em silêncio, prontas para devorar o que a luz atrai. O explorador sente o peso dessa dualidade, confinado em sua cápsula de aço que range como um suspiro exausto. O submarino desce guiado por propulsores que gemem contra a corrente, um intruso barulhento em um reino de quietude. Sensores piscam no painel, captando variações sutis, uma elevação de temperatura que não explica, como se o abismo exalasse um fôlego quente de profundezas ainda maiores.
Relatos de missões anteriores voltam à mente como ecos distantes, submersíveis que detectam estruturas anômalas, não formadas por erosão, mas por algo deliberado, pilares retorcidos, cobertos de incrustações, como ruínas de uma cidade afogada que o tempo enterrou. Um deles surge agora no sonar, uma silhueta irregular a poucas centenas de metros, ecoando de volta com uma nitidez perturbadora. É um naufrágio? Ou algo anterior, moldado por mãos que não eram humanas, guardado pelo lodo como um segredo indesejado? A ameaça se materializa devagar, um sussurro que cresce no periférico. Algo se move no limite do holofote, não uma sombra passageira, mas uma presença que persiste, circundando o veículo com paciência calculada. Longa, fluida, com contornos que se dobram como membranas vivas, ela emerge do sedimento em um redemoinho lento, bolhas frias subindo como almas libertadas. Não ataca, observa. Seus apêndices, finos, translúcidos, se estendem na direção do submarino, roçando a carcaça por um instante, enviando vibrações que ecoam nos ossos do explorador. Um toque, curioso ou avaliador. O que ela sente, o pulsar dos motores como um coração exposto, a luz artificial como uma profanação. O oceano parece responder, um gemido baixo reverberando pelas águas, como o lamento de um gigante despertando de um sono milenar. Pense na fragilidade humana nesse confronto silencioso. De cima, os homens enviam perfurações que rasgam o equilíbrio, cabos que vibram com o peso de extrações gananciosas, liberando sedimentos tóxicos que se assentam como cinzas no abismo. Esses resíduos se infiltram, alterando as correntes hadais, criando zonas mortas onde a vida luta deformada. Criaturas com formas retorcidas, guelras obstruídas por plásticos descendentes, olhos que brilham com um fulgor artificial e doentio. Um incidente recente assombra os arquivos. Uma sonda perdida em uma trincheira similar, sua transmissão cortada por uma interferência massiva, como se o mar a engolisse de propósito. Imagens recuperadas mostram apenas borrões, uma massa que se fecha ao redor, apêndices que se entrelaçam como raízes vivas, e então nada. O resgate volta vazio, exceto por detritos corroídos, sugerindo que o oceano não tolera testemunhas. A tensão se acumula, o ar na cabine ficando espesso com o cheiro de suor e ozônio. O explorador ajusta os controles, mas o sonar falha por um segundo, traçando uma forma colossal à frente. Não uma rocha, mas uma cavidade que pulsa, expandindo-se como um pulmão submerso. Dentro dela, movimentos múltiplos, um enxame ou algo unificado, tecendo-se do breu mesmo. Ela não se aproxima, paira, deixando o submarino roçar sua periferia, um brilho fugaz, revelando texturas que absorvem a luz como peles forjadas para o invisível. Um som surge então, raro e visceral, um zumbido grave que ressoa nas paredes, vibrando nos dentes, sugerindo uma consciência coletiva, antiga, que registra a intrusão. Não é hostil, ainda. Mas sua presença evoca dúvida, guardiã de relíquias enterradas, talvez ecos de civilizações que o mar reivindicou, ou entidades que ele gerou em seu ventre escuro, evoluídas além do reconhecimento. Enquanto o veículo desvia, o mistério se enraiza mais fundo, uma semente de terror que germina na mente. A trincheira se estreita, paredes se fechando como mandíbulas, e o holofote capta um vislumbre final. Olhos, múltiplos, luminescentes, piscando na borda da visão antes de se extinguirem. Eles não seguem, esperam. O oceano, em sua vastidão impiedosa, guarda camadas onde o conhecido se desfaz, onde a curiosidade humana é mera faísca em um incêndio eterno. A descida não cessa, algo maior desperta abaixo, e sua fome é paciente, inevitável. O abismo se contrai agora.
uma garganta de rocha e escuridão que engole o submarino como um gole faminto. As paredes da trincheira roçam o casco, um sussurro áspero que ecoa no interior confinado, lembrando que o espaço aqui é uma ilusão frágil. O explorador segura o fôlego, os dedos tensos nos controles, enquanto os holofotes cortam o breu em faixas estreitas, iluminando veios de minerais que brilham como veias pulsantes em uma carne petrificada. A pressão aperta mais, um punho invisível que comprime não só o metal, mas o ar nos pulmões, transformando cada inspiração em uma vitória roubada. Aqui, no coração Adal, o oceano não permite erros. Ele testa, julga e devora os indignos sem alarde. O frio penetra devagar, um véu gelado que se infiltra pelas juntas, congelando o suor na pele do homem isolado. Temperaturas que desafiam a vida conhecida envolvem tudo, tornando o movimento uma luta lenta, como nadar em mel negro. O silêncio persiste, absoluto e opressivo, quebrado apenas por um estalo ocasional. O som de cristais de gelo se formando em bolsões remotos, ou talvez o deslocamento de algo macio se acomodando no lodo. Essa poeira fina, acumulada por éons, dança no feixe de luz como fantasmas minúsculos, carregando segredos de mundos afogados, fragmentos de plâncton extinto, lascas de ossos que outrora sustentaram corpos imensos, e agora traços de intrusões humanas, bits de plástico endurecido, metais enferrujados de sondas perdidas, misturando-se ao ciclo eterno como veneno em um rio sagrado. Beleza e horror se entrelaçam em um abraço mortal. Em uma fenda próxima, uma fonte termal irrompe, um geyser submerso que expele água escaldante em nuvens turbulentas, tingindo o breu de um laranja fantasmagórico. Ao redor dela, formas se agitam, poliquetas com mandíbulas que se abrem como flores carnívoras, filtrando enxofre em sustento, seus corpos rosados contrastando com o cinza circundante. É um oásis no vazio, um pulsar de vida forjado no calor da terra, onde a química tece teias de existência de elementos tóxicos. Hipnótico, quase sereno, mas observe as bordas, as sombras se alongam além do vapor, e ali um tentáculo solitário se estende, fino e segmentado, testando a corrente como um sentido em busca de intrusos. Ele retrai, deixando apenas um rastro de bolhas que sobem devagar, como suspiros de um sonho interrompido. A ameaça mora nessa periferia, onde a luz termina e o desconhecido começa a morder. O submarino desce mais, propulsores gemendo contra a resistência, um ronco que parece ecoar como uma provocação. Dentro da cabine, o explorador monitora os painéis, luzes piscando em padrões erráticos, captando flutuações que não fazem sentido. Uma densidade aquosa que varia como se algo respirasse nas proximidades, inalando e exalando volumes impossíveis. Relatos de expedições antigas voltam como ecos, submersíveis que registram ecos sonoros coordenados, não ondas naturais, mas padrões que sugerem comunicação, um diálogo sussurrado entre as profundezas. Um deles surge agora no sonar, uma massa difusa, não sólida, mas fluida, se movendo em espirais lentas ao redor da trincheira. Não é um cardume, é algo unificado, uma rede de formas que se tocam e se separam, como dedos de uma mão gigante explorando o escuro. A presença se intensifica, um peso que o aracoso carrega como uma maldição. No limite do holofote ela emerge novamente, não como uma silhueta única, mas como um velo de contornos que se fundem e se desfazem, membranas translúcidas que absorvem a luz em vez de refleti-la. Apêndices se estendem, longos e ondulantes, roçando o veículo com uma delicadeza que arrepia mais que um golpe. Um toque, leve, como a ponta de um dedo traçando uma cicatriz. O submarino vibra, instrumentos chiando em protesto, e por um instante o painel mostra uma leitura aberrante.
uma assinatura térmica que aquece a água ao redor, como se a entidade expelisse calor de um núcleo vivo. Ela não avança, circunda, observa com olhos que piscam em padrões irregulares, fulgores azuis que surgem e somem no breu, sugerindo uma multiplicidade. Não uma, mas muitas, tecidas em uma consciência compartilhada. Sinta o contraste cruel. A vida humana, com sua luz artificial e máquinas barulhentas, invade esse santuário como uma ferida aberta. De cima, os ecos chegam distantes, vibrações de plataformas de perfuração que rasgam o leito superior, liberando olhos que descem em plumas negras, envenenando as correntes hadais. Esses detritos se assentam no lodo, alterando o equilíbrio, forçando criaturas a mutar em formas retorcidas, peixes com barbatanas fundidas, olhos inchados por toxinas acumuladas, nadando em padrões erráticos, como se o mar os rejeitasse. Um naufrágio recente jaz próximo, detectado pelo sonar como uma sombra partida, um cargueiro afundado em uma tempestade. Seu casco rachado, expelindo contêineres enferrujados que vazam cargas ocultas, talvez armas químicas de guerras esquecidas, contaminando o vazio com um fedor invisível. O explorador vê os destroços no monitor, incrustados de crescimentos aberrantes, como se o oceano os reivindicasse, transformando o intruso em parte de sua fúria contida. A dúvida se alastra como uma mancha de óleo. O que essa entidade guarda? Relíquias de eras perdidas, estruturas submersas que ecoam como templos afogados, pilares que desafiam a erosão natural, sugerindo mãos antigas ou tentáculos que moldaram o abismo antes do homem sonhar com o mar. O zumbido retorna, baixo e persistente, vibrando nas paredes da cabine como um aviso ritmado. Não é ameaça direta, é paciência. Uma espera que corrói a sanidade, fazendo o explorador questionar cada sombra, cada estalo. O holofote enfraquece por um segundo e, na escuridão breve, um brilho responde. Olhos múltiplos fixos, avaliando, medindo a ousadia humana contra o eterno. Enquanto o submarino afunda para o limiar final, o oceano se fecha mais, um sudário que não solta o que toma. A entidade recua devagar, dissolvendo-se no lodo como fumaça em um poço, mas sua essência persiste, um eco que ressoa nas profundezas abaixo. Algo maior desperta ali, no núcleo inexplorado, onde a pressão esmaga até a luz da mente. O mar não revela, ele convida, e o convite é uma armadilha sombria. A descida continua e o que espera no fim não é salvação, mas um espelho do vazio que todos carregamos. O submarino mergulha agora no ventre mais negro do oceano, um poço sem fundo onde o radal se torna lenda viva, um sussurro que o mar reserva para os tolos que insistem em ver. As paredes da trincheira se fecham como asas de uma ave predatória, roçando o casco com um gemido baixo que reverbera na cabine, um aviso que o metal mal contém. A pressão esmaga, não com fúria, mas com uma lentidão cruel, comprimindo o ar, até que cada respiração do explorador soe como um rangido final. Aqui, o oceano não é mais água, é uma entidade sólida, um abraço que não solta, tecendo o intruso em sua tapeçaria de escuridão eterna. O frio se alastra como uma praga silenciosa, infiltrando-se pelas microfissuras, congelando o suor na testa do homem solitário. Temperaturas que desafiam o pulsar da vida envolvem tudo, transformando o movimento em uma agonia pausada, como se o tempo se dobrasse sob o peso invisível. O silêncio é um túmulo aberto, absorvendo até o zumbido fraco dos motores, deixando apenas o ocasional estalo, o som de rochas se partindo em abismos remotos, ou talvez o esticar de algo macio acordando no lodo. Essa poeira acumulada, fina como cinzas de mundos esquecidos, gira no feixe trêmulo do holofote, carregando ecos de extinções.
lascas de conchas que outrora abrigaram segredos, fragmentos de carcaças que desafiaram o vazio e se renderam. Agora, misturados a ela, traços de ousadia humana, fios de plástico endurecido, metais corroídos de sondas afundadas, envenenando o ciclo com um fedor que o mar engole devagar. Beleza irrompe em flashes distorcidos, um veneno doce no coração do horror. Uma fenda se abre à frente, um jato hidrotermal expelindo vapor escaldante que ilumina o breu com um brilho avermelhado como sangue de uma ferida profunda. Ao redor, formas se contorcem, vermes tubulares se erguem em colônias pálidas, seus corpos estendendo-se como raízes vivas, sugando vida do enxofre que ferve do solo. É um berço no inferno, onde o veneno da terra se torna sustento, criando um pulsar sutil que dança na periferia da luz, quase sereno em sua teia química. Fascinante, um bálsamo contra o nada. Mas sinta o reverso. Além do vapor, as sombras se agitam, um tentáculo solitário emergindo do lodo, fino e segmentado, testando a corrente como um sentido faminto. Ele paira, retrai, deixando bolhas que sobem lentas, como lágrimas frias, em um rosto impassível. A ameaça mora nessa borda, onde o brilho termina e o devorador começa a circular. O explorador, preso em sua bolha de aço frágil, sente o pulso acelerar contra o peito, os dedos trêmulos nos controles que gemem em protesto. O submarino é agora uma extensão de sua teimosia, um casulo rangente que perturba o equilíbrio ancestral com seu ronco mecânico. Sensores piscam erraticamente, captando anomalias que zombam da razão. Flutuações de salinidade que variam como um coração batendo, como se o oceano inalasse e exalasse ao redor. Relatos de descidas passadas ecoam na mente, submersíveis que registram vibrações coordenadas, não ondas aleatórias, mas um ritmo que sugere sussurros entre as profundezas, uma conversa antiga que o homem interrompe sem convite. Um eco surge agora no sonar. Uma massa vasta se movendo em espirais preguiçosas, não como predador solitário, mas como uma teia viva, formas que se tocam e se fundem no escuro. A presença se fecha, um manto que envolve o veículo sem tocar, um peso que o ar aquoso carrega como rancor acumulado. No limite do holofote, ela se revela em fragmentos, contornos fluidos que se dobram como véus rasgados, membranas que engolem a luz em vez de devolvê-la, sugerindo peles forjadas para o invisível. Apêndices se estendem devagar, longos e translúcidos, roçando a carcaça com uma leveza que arrepia mais que ferro, um contato suave. Como o roçar de um dedo gelado na nuca. O submarino treme, painéis chiando e por um instante o monitor mostra o impossível, uma assinatura vital que pulsa em escala colossal, não uma criatura, mas um coro, múltiplas essências tecidas em uma só, circulando com paciência infinita. Ela não ataca, avalia. Seus olhos, fulgores esporádicos no breu, azuis como abismos menores, piscam em padrões que hipnotizam, fixos no intruso como juízes silenciosos. Contraste cruel. A ambição humana, com suas luzes profanas e máquinas invasoras, corta esse santuário como uma lâmina enferrujada. De cima, os ecos filtram, tremores de perfurações gananciosas que rasgam o leito superior, plumas de óleo negro descendo como pragas, envenenando as correntes adais com toxinas que se assentam no lodo. Criaturas mutam em silêncio, formas retorcidas com guelras entupidas, nadando em círculos erráticos, como se o mar as expulsasse de seu próprio ventre. Um destroço recente aparece no escopo. Um submersível partido de uma expedição falha, seu casco esmagado, coberto de incrustações doentias, vazando fluidos que tingem a água de um verde corrosivo. O explorador vê os restos no monitor, um lembrete de que o oceano não perdoa. Ele absorve, transforma o ousado em relíquia, parte de sua fúria contida.
A dúvida se enraiza como raízes no sedimento, corroendo a certeza. O que essa entidade protege? Relíquias enterradas em fendas ocultas, estruturas que ecoam como templos submersos, pilares retorcidos que desafiam o tempo, moldados por forças além da erosão, talvez ecos de mundos afogados que o mar guardou para si. O zumbido retorna, grave e ritmado, vibrando nas juntas do veículo como um coração despertando. Não é fúria, é vigília. Uma espera que dissolve a mente, fazendo cada sombra parecer viva, cada estalo um chamado. O holofote vacila, e na brecha de luz, olhos respondem, múltiplos, fixos, medindo a fragilidade humana contra o eterno. O submarino atinge o limiar, o ponto onde o abismo se fecha por completo, um sudário que não devolve o que toma. A entidade recua, dissolvendo-se no lodo como névoa em um poço sem fundo, mas seu eco persiste, um pulsar que ressoa nas camadas abaixo. Algo maior remexe ali, no núcleo inexplorado, onde a pressão aniquila até o pensamento. O oceano não desvela. Ele guarda paciente, e nessa paciência reside o terror supremo. Verdades que o homem não está pronto para encarar. Segredos que nos observam de volta, esperando o dia em que desceremos para sempre. O mar sussurra um último aviso, e o silêncio que segue é o fim de todas as perguntas.